Olá, meus amigos, graça e paz a todos vocês. Sejam bem-vindos a mais um vídeo ao vivo nesse momento. Hoje é feriado, dia 15 de novembro de 2023. Estou aqui para trazer mais uma revelação forte. Na verdade, é o áudio mais polêmico do ex-bispo da Igreja Universal braço direito de Edir Macedo, considerado pelo próprio Macedo o maior milagre da Igreja Universal. Você sabia que o bispo Edir Macedo chamou Romualdo Panceiro de maior milagre da Igreja Universal? Lá naquele livro, O Bispo, do jornalista Douglas Tavolaro, o bispo Macedo chamou Romualdo Panceiro, que na época era bispo do Brasil, de maior milagre. Mas... Por que, que o Macedo chamou o Romualdo de maior milagre? Nesse vídeo você vai saber por quê. O Romualdo Panceiro era responsável pela arrecadação dos templos da Igreja Universal. Era o bispo que é, tinha dos pastores o respeito, o temor, e os pastores tinham o Romualdo um líder. Mas, você quer saber o que realmente o Romualdo falava de milhões de pastores? Nós estamos às vésperas de uma fogueira santa. Eu quero convidar você a compartilhar esse vídeo com todas as pessoas. Compartilhe este vídeo com todos agora, porque eu vou trazer algo inacreditável para você. Você que é obreiro, evangelista da Universal, você que é membro, tem muita gente que nunca ouviu o que eu vou colocar aqui nem vai acreditar no que eu vou colocar aqui, mas é um áudio de uma reunião interna onde o bispo Romualdo fala com os pastores a respeito da fogueira santa de Israel, que é a maior campanha de arrecadação financeira da Universal. Quer saber como é que ela funciona? Quer saber como que, a, que os bispos cobravam dos pastores? Você vai saber com a gente, porque eu tenho aqui comigo um áudio... Eu, Vou preparar o áudio, já está preparado o áudio para ser distribuído em todas as minhas redes sociais. Eu não vou colocar diretamente o áudio aqui, vou fazer uma análise dele. Eu escrevi o áudio todinho aqui, eu fiz uma transcrição do áudio. Gostaria muito que o Romualdo Panceiro se manifestasse. Vou deixar meu canal aberto para que o Romualdo Panceiro explique esse áudio, essa reunião de pastores, com essa fala polêmica dele. Que é, que beira o inacreditável, mas é muito importante para quem vai pegar o seu tudo, vai sacrificar o seu carro, a sua aliança, seu 13 ouvir o que vai ouvir hoje. Tá certo? Mas antes da gente cumprimentar, já tem muita gente chegando com a, comigo aqui ao vivo, através do chat, alguns amigos que já estão aparecendo aqui. Antes de cumprimentar essa galera boa, esse pessoal, esses irmãos que estão com a gente, eu quero convidar você que está me, me assistindo pela primeira vez. Se inscreva no canal, pessoal. Deixe o seu like. Vamos compartilhar esse vídeo o máximo possível porque precisamos alcançar o maior número possível de pessoas. Muito bem, pessoal, olha, eu quero saudar aqui os amigos que estão me acompanhando nesse feriado, peço que todo mundo compartilhe, pessoal, vai compartilhando o máximo possível, porque você vai receber todos que estão nas linhas de transmissão do WhatsApp, você que me acompanha no TikTik lá, não tem lá o um TikTik, A rede social, você vai me acompanhar lá também, eu vou, eu vou divulgar o áudio para vocês, quero saudar aqui a Ana Santos, Selma dos Santos Vidal, o MSJ do Rio de Janeiro, Vicentina também, Criador, Adorno, o MC Field, também que está com a gente aqui, sempre me compartilhando conteúdos importantes. É, inclusive, eu quero agradecer ao Enis Field pela imagem lá do helicóptero do Macedo também, que a gente divulgou. Graciete, Isaías, Rosângela, Sara, Vanessa, Isaías, lá do Distrito Federal, que está com a gente também. Um grande abraço. Quero é, cumprimentar também aqui a Gislene, Sônia, a, quem mais? Sueli que está com a gente. É, o Pedro também. Ó, o Pedro falou que foi auxiliar 12 anos na Ilude, né? Muita humilhação. Sebastião também, que me acompanha, está com a gente aqui, o um grande irmão Sebastião. É, Médio Portolan também está com a gente. Um grande abraço. Amanda Lima, Iraci quem mais? Ih, olha quem tá com a gente aqui, grande amigão, o FBC, o FBC, você conhece o FBC? Você que tá me acompanhando agora, assim, sabe quem é o FBC? Felipe Bezerra Cardoso, o neto do Bispo Macedo, tá aqui assistindo, meu irmão, querido, amigo, Deus te abençoe onde estiver agora, trabalhando muito aí nos Estados Unidos, como caminhoneiro, seguindo um, uma estrada totalmente diferente, e eu quero desejar que Deus te abençoe, meu irmão. Muito, muito. A gente está planejando fazer uma live aí para o próximo mês. Eu vou fazer uma nova live com o Felipe Cardoso para arrebentar a boca do balão, como o avô dele fala, o avô dele gosta de dizer, vai arrebentar! Vai arrebentar, então. A gente vai arrebentar com a hipocrisia também. Um abração, Felipe. Deus te abençoe, irmão. Tem aqui a Nery também, que está conosco. Dedé. Deixa eu ver quem está aqui. A Emerson Moraes. Olha, eu agradeço todos vocês. Muita gente aqui... É, o pessoal tá falando que meu áudio não tá bom. Vocês estão ouvindo, me ouvindo bem, pessoal? Vocês estão conseguindo me ouvir direitinho? Por favor, se alguém puder dar um ok para saber se meu áudio tá legal, senão eu vou ter que, vou ter que mexer aqui no, no áudio aqui. Se vocês puderem me dizer, eu vou até dar uma olhada aqui, ver como é que tá o áudio aqui, peraí. Hum, deixa eu ver aqui, peraí. Microfone... Não, ah, peraí, peraí, peraí. Deixa eu ver aqui. Acho que agora vai melhorar. Ok, ok. Alô, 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 alô. O áudio ficou melhor agora, pessoal? O áudio está melhor? Quem puder me dar um ok aí, estamos ao vivo. Vê para mim se o áudio ficou melhor. Vê se o áudio ficou melhor aí, por favor. Se está ficando melhor o áudio. Que eu mudei ali o, o, o trenzinho ali, estamos ao vivo. Ficou melhor agora? Alô, alô, alô. Vai arrebentar. Não é assim que o Romualdo falava? Hein? hein, Romualdo? Eu estou com seu áudio aqui, Romualdo. Eu estou com seu áudio aqui, Romualdo. Esse áudio, que história é essa, Romualdo? Que você. Porque assim, pessoal, para quem não sabe, a Fogueira Santa de Israel é a maior campanha que, na minha opinião, é o maior estelionato o maior estelionato do mundo tá pedindo para aumentar. Não sei como aumentar aqui não, pessoal. Deixa eu ver aqui se eu consigo aumentar. Espera aí. Vamos ver se eu consigo aumentar mais o áudio aqui. Espera só um instantinho. Espera aí. Alô, alô. Alô. Alô, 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 alô. Acho que não dá para aumentar mais que isso não, mas vamos em frente. Ok, ok. Então, vamos lá, pessoal. É... Preste bem atenção, meus amigos, por favor. Então, o Romualdo Panceiro... Ele é, foi o bispo responsável pelo trabalho no Brasil. A campanha da Fogueira Santo de Israel é a maior galinha dos ovos de ouro da instituição. E para eles, para os pastores, é uma obrigação, é um trabalho poder arrebentar, poder dar resultados. Obrigado, meus irmãos. Valeu mesmo, hein? Valeu mesmo. Obrigado aí por me ajudar nesse som aqui que a gente está. Eu acho que estava na outra câmera, por isso que não, não ficou legal. É... Então, agora preste bem atenção aqui, por favor. Vamos lá. Obviamente, não vou poder botar o áudio aqui no YouTube. Porque vocês sabem que eles pedem direitos autorais, mas eu vou distribuir o áudio e convido o Romualdo Panceiro a se pronunciar. Romualdo Panceiro não é mais o bispo da Igreja Universal, agora está nos Estados Unidos trabalhando com, uma, com um, um trabalho lá, uma igreja lá que é muito parecida com a Universal. Então vamos ler aqui o que o Romualdo falou e depois vocês vão ouvir com exclusividade. Vamos lá. Ao é, Romualdo fala com os pastores assim. A gente tá trabalhando para essa campanha de, do dízimo, a campanha do dia 10. Então o Romualdo tá falando da fogueira santa de Israel. Então o Romualdo está começando a fazer a estratégia da campanha da fogueira santa. Aí ele fala aqui, ó, presta atenção, com atenção, que vocês vão ficar impressionados. Ele fala aqui, ó. Mas, como que você tem que trabalhar nessa campanha? Falando para o pastor. Como é que você tem que trabalhar nessa campanha? Como que você tem que trabalhar com ela? Aí ele vai mandar uma frase. Eu, sinceramente, não acredito que o Romualdo falou isso. Eu não acredito que o Romualdo foi tão cara de pau de falar uma coisa dessa para os pastores. Eu queria muito que o Romualdo se. se, se é, pudesse é, vir a público se explicar sobre o que ele falou ele falou assim a minha intenção não é abençoar as pessoas presta bastante atenção no que eu estou dizendo para vocês Romualdo Panceiro disse para os pastores a minha intenção não é abençoar as pessoas mas a minha intenção é trazer um resultado para a igreja a minha intenção é subir com a igreja materialmente. Quando eu saio para evangelizar, eu saio para evangelizar, eu saio, mas a minha intenção é trazer gente para cá para que materialmente a igreja sobe, suba. O bispo Romualdo fala para os pastores, eu não entendi o que ele quis dizer com isso, dizendo que. Quando ele sai para evangelizar, ele sai para trazer pessoas para que a igreja suba materialmente. Ele vai, vai, vai piorar. Ele fala assim, ó, porque o problema que vier vai reduzir na porque o problema que vier para a igreja vai reduzir na metade de pessoas. Com a igreja reduzida na metade de pessoas, como que você vai chegar aqui com essa oferta? Se você não sabe, o pastor é cobrado pela oferta que ele dá. O pastor é cobrado na Fogueira Santa pelo resultado que ele apresenta. Quando acaba o domingo da Fogueira Santa, o pastor vai ter que ir para a sua sede levar o dinheiro da Fogueira Santa, mas para isso tem que ter o resultado. E ele fala aqui, ó. Se as pessoas saírem, como é que você vai apresentar o resultado da oferta? Aí o Romualdo continua falando assim, ó. Tá aqui, ó. Pensa bem. Por isso que a Bíblia diz que quem ganha almas é sábio. Você está vendo aí esse negócio de ganhar almas? Você está vendo aí que eles falam assim para você, você tem que abrir, você tem que ganhar almas. Ganhar almas para quem? Na visão do Romualdo aqui, pelo que eu estou entendendo, pessoas significa mais oferta, mais dinheiro. E ele fala aqui, ó. Quando a Bíblia fala que quem ganha almas é sábio, está se referindo a isso aqui. Isso que eu estou falando para você mostra qual é a intenção da igreja. Ah, é, modo. Quer dizer que a intenção da igreja é trazer pessoas para crescer materialmente? Foi isso? Era isso que você ensinava para os pastores? Ele fala mais aqui. ó. Isso que a gente está falando com você mostra qual é o objetivo da igreja. Mas bispo, se a gente não crescer, a gente é trocado. Ora, o que, que você quer que a gente faça? Hã? Era o que eu estava falando com o bispo ontem. Quem é esse bispo? Quem é esse bispo que ele falou que estava falando ontem? Porque o senhor é Edir Macedo Bezerra, covarde, cansou de dizer que o Romualdo fazia as coisas sem ele saber. Teve reunião que o próprio Marcelo falou, eu não sabia o que o Romualdo fazia, mentiroso me desculpa Felipe Felipe Cardoso está ao vivo aqui, tá com a gente aqui, me perdoe meu irmão me perdoe com todo respeito, porque você sabe que eu tenho um carinho muito grande por você, mas o teu avô é um vacilão teu avô é um mentiroso porque ele chegou a reunir os bispos para dizer eu não sabia que o Romualdo fazia. Você acha? Vocês que estão assistindo, você acha que o Macedo não sabia o que o Romualdo falava para os pastores? Aí ele falou aqui ó, eu falei com o bispo ontem. Em outras palavras, tudo que ele passava para os pastores, o Macedo sabe, o Macedo sabia. Aí ele fala, falei a respeito de alguns. Aí o Romualdo vai começar a falar assim ó. Você está numa igreja, pastor. Pega você, olha só. A gente pega você, coloca você numa igreja, você fica lá seis meses. Vem a campanha de Israel, por exemplo. Nesses seis meses foi tempo suficiente de você botar povo na igreja, de você trabalhar, de você, pastor, encher a sua igreja. Quando chegou a campanha de Israel, o que se esperava de você? Por causa dos seis meses. Então você vê que a estratégia deles eles se baseiam numa estratégia maligna de reunir as pessoas, de fazer o pastor ficar pelo menos seis meses na igreja, fazendo lavagem cerebral, fazendo as pessoas acreditarem num trabalho de fé, para quando der seis meses, ele poder plantar o um envelope para ela. Aqui o Romoda vai falar assim: ó, meu caro. Aí ele fala aqui, ó, meu caro, que você cresça. Você tem que crescer, tá bom? Você não foi nessa. Para você que não tá entendendo, a fogueira santa é uma promoção. Fogueira santa é uma promoção. Você vê que quando acontece uma fogueira santa, o pastor às vezes sai daquela igreja ou então ou ele sai para ser promovido ou ele sai para ser punido. Aí o Romualdo falou assim, tá bom. Então você não foi nessa. Não foi nessa, né? Não deu resultado nessa fogueira santa, né? Eu vou considerar que você ficou lá cinco meses. Embora que eu não consiga engolir isso. Porque as pessoas que a gente coloca na mesma data que você, e a outra pessoa que chegou na mesma data, foi, quer dizer, subiu, cresceu. Pessoal, preste muita atenção, porque esse é o modus operante da fogueira santa. O pastor está sendo é, colocado para arrancar o teu dinheiro, para fazer de você o objeto de promoção dele. Aí está aqui, ó. E você não conseguiu desenvolver. O problema foi isso, foi isso aqui, ó. Ele fez algum gesto lá, não sei se ele deve ter feito assim, alguma coisa, não sei. Desespero. Ou então você tá mole demais. Mole demais, não. Você tá mole. Ou então você não está fazendo o trabalho da fé. Presta atenção, você que está me assistindo pela primeira vez. O que, que é isso, Davi? O Romualdo Panceiro reúne os principais bispos e pastores do Brasil para dizer que um pastor não cresce financeiramente porque não está fazendo o trabalho da fé. Que trabalho da fé é esse? O trabalho da fé é a lavagem cerebral. O trabalho da fé é fazer as correntes. Trabalho da fé é campanha em cima de campanha, a pessoa fica fanatizada. Para quando chegar na fogueira santa, ele toma-lhe envelope. Toma-lhe envelope. É uma forma de persuadir as pessoas. Trabalho da fé é o pastor que sabe persuadir a pessoa para ela poder doar. Vocês estão entendendo, pessoal, o que eu estou falando? Compartilhe o máximo, pessoal. Compartilha, porque eu vou colocar nas redes sociais o áudio na íntegra. Porque a Igreja Universal do Reino de Deus, neste momento, está em mais uma fogueira santa da revolta no Monte Sinai. Revolta no Monte Sinai. Fazer a pessoa ficar revoltada para ela não ter Natal, para ela não ter ano novo. Para deixar de fazer reforma na casa dela, enquanto o bispo Macedo vai fazer um novo investimento. Já comprou apartamento em Miami. Já comprou banco. Vai querer, vai querer comprar ainda mais coisas. Comprou um avião recentemente novo. Comprou um Bentley, carro importado. tá aqui ó. Aí o Romualdo Panceiro continua falando assim, ó. Gostaria que o Romualdo estivesse assistindo. Eu gostaria que o Romualdo estivesse assistindo para desmentir isso. Desmente isso, Romualdo, se tem testemunha. O Romualdo Panceiro, eu vou falar uma coisa para vocês aqui. Romualdo Panceiro, que é muito chegado, na tequila e no charuto. Eu conheço uma pessoa, eu conheço uma pessoa, Romualdo, de extrema confiança da minha parte, que pegou você fumando charuto, igual um, um, um poderoso chefão, no escritório lá em cima. Eu queria ver o obreiro da Universal, as obreirinhas, o pessoal lá que está no jejum de Daniel, que vocês mandam o povo ficar em jejum de Daniel, mas vocês ficam vendo fazenda. As mulheres, tudo com as. Partes de fora. As mulheres, tudo com as partes de fora. Manda o povo, ver, manda o povo fazer o jejum de Daniel, bota lá. Menos distração, mais, mais unção, mais santificação. Vocês são os hipócritas. Vocês são os hipócritas. Lá nos bastidores, fica vendo porcaria. Fica vendo nojeira na televisão, se enchendo de porcaria. Aí o Romualdo fala aqui, ó. Ou você está desequilibrado, ou está ou não está fazendo o trabalho da fé. Trabalho da fé, como eu já falei para vocês, é isso aí, é fazer lavagem cerebral na pessoa. Aí tá aqui, ó. Aí o Romualdo fala pro pastor assim, ó. Vem outra campanha de Israel. Quando a gente olha pro seu resultado, é a mesma coisa. Isso eu falei com o bispo. Mais uma vez, o Romualdo se dirigindo e mencionando quem? Quem é bispo? Quem o Romualdo chama de bispo? Macedo, meu filho. O chefe dele. Que era chefe dele. Então, esse negócio de Macedo dizer, eu não sabia que o Romualdo fazia. Conversa fiada, rapaz. Conversa fiada. Aí tá aqui. Ele fala assim. Isso eu falei com o bispo ontem. É a mesma coisa. A gente pode até considerar, mas aí a gente fica com dúvidas. Você já está um ano, meu caro. Olha só, hein? Olha como é que acontece. Você já está um ano nessa igreja, meu caro. Fica imaginando o Romualdo falando, né? Eu tenho um áudio dele aqui. Se quiser, eu posso até ouvir o áudio dele. Eu não posso colocar o áudio dele aqui no YouTube. Eu não posso colocar. Mas eu fico imaginando o Romualdo falando. Eu fico. Olha, ele fala aqui, ó. Olha que ele falou assim: como é que é? Você está um ano, meu caro, nessa igreja? Não é possível. Você está com problema. Claro, não é possível. Porque você está trabalhando com as armas de Deus. Que Deus é esse? Só se for o Satã. Só se for o Satanás. Só se for o deus das trevas Só se for Mamon ou Edir Macedo Deus de vocês Armas de Deus para iludir o povo O Felipe Cardoso colocou assim O neto do bispo Macedo Colocou assim Ou ele chamava de meu caro ou de coisinha Exatamente Felipe Ou coisinha Ou coisinha <laughs> Exatamente Aí ele botou aqui ó. Aí que ele falava assim Aqui que ele fala ó. É... Ele bota aqui, ó. São armas infalíveis. Não tem como falhar. Você está trabalhando com as armas do Espírito Santo que deu para você. Não tem como dar errado, porque é com Deus que você tá. Não sei que Deus é esse. Só se for o Deus das trevas. Como é que deu? Como é que com Deus? Você está e as coisas não estão indo, não está funcionando, você não está trazendo resultado. Tem ou não algum problema? Perguntando para o pastor. É o que diz lá. Se projetas alguma coisa, ela te sairá bem, a luz de Deus brilhará no seu caminho. Está escrito isso? Então a gente. Olha aqui que o Romodo vai falar agora. Então a gente arma um projeto, é assim que eles fazem. Os bispos se reúnem para programar. Para se preparar para a próxima Fogueira Santa. O que, que a gente vai planejar agora? Qual vai ser o próximo plano para arrancar o dinheiro, para tirar tudo que o povo tem e deixar eles na miséria, doentes, deixar eles sem nada? É assim que eles fazem. Romoto falou: então, quando a gente arma um projeto para abençoar a vida das pessoas, pô, mas o, mas o resultado não vem? resultado financeiro não vem? Olha, na terceira fogueira santa não vai ficar assim não. Ele tá falando assim que o pastor fala, né? Não, nessa terceira fogueira santa, a primeira não foi, a segunda vai vir a terceira. Porque se você não foi bem na primeira fogueira santa, não foi bem na segunda, qual é a probabilidade de ir bem na terceira de 1 a 10? Então você vê que o papo deles é um papo somente de arrecadação. Para saber se os caras vão arrecadar bem. Então você tem que ser trocado. O Romualdo falou para os pastores, se você não for bem, você tem que ser trocado. Porque se você não foi bem, ou você foi assim, ou você está passando, ou você não está passando espírito. Você já ouviu muito isso na igreja universal, ele tem que passar espírito. Passar espírito é fazer uma lavagem cerebral na sua cabeça. Passar espírito é fazer você se tornar uma pessoa disposta a fazer uma loucura, fazer uma, uma coisa que você em sã consciência não faria. Isso é o passar espírito que eles ensinam. É o pastor gritar no altar, passar credibilidade. Querer mostrar para pessoa que ele tá ele tem autoridade para falar, ele vai falar que isso aqui, ó, ele fala assim, ó. Porque quando você, pastor, você passa espírito e as pessoas se vestem daquela fé ela dá olha aí pessoal olha aí ó quando passou passa espírito a pessoa dá ela coloca no altar o que ela tem ela coloca no altar o que ela tem você tá ouvindo isso aí ele vai falar aqui o pastor ó. a pessoa sente segurança a pessoa sente firmeza no que você tá falando aí o resultado financeiro vai aparecer pastor então o pastor tem que se, tem que ser trocado, não tem jeito. Ora bolas, porque ele está com problema. Aí ele fala assim, o pastor fala assim, ah, eu vou acordar, mas você ficou um ano ouvindo mensagens que até um morto acordaria. Pô, e você não acordou? Quando que você vai acordar? Arrumou alto falando com os pastores, né? Quer mensagens melhores que as mensagens dadas na campanha de Israel? <laughs> ah, meu Deus do céu! Ah, meu Deus do céu! Romualdo falando, você quer mensagem melhor que as mensagens da campanha de Israel? Onde todo, toda de seis, seis meses tem um personagem, tem uma historinha furada, tem um papo furado, agora é pagar pelo Espírito Santo. tá aqui ó e ele vai falar mais aqui falando pro pastor Romualdo falando você não acordou quando que você vai acordar quando que você vai despertar quando que você vai desabrochar digamos assim se libertar porque tá amarrado a pessoa fica amarrada o espírito de Deus está dentro de você para isso para isso o que Romualdo? para fazer de uma pessoa comum estelionatário eu estou fazendo uma pergunta para o bispo Romualdo. O Espírito Santo, orienta entra numa pessoa para tornar ela uma bandida? Uma sem-vergonha? Romualdo, responda isso. Pergunta para o Macedo. Eu quero que o Macedo assista a isso. O Espírito Santo vem para... O pastor, ele busca o Espírito Santo para se tornar um bandido? Um sem-vergonha? Um vagabundo? É um vagabundo? É isso que o, que o pastor se torna, Romualdo Panceiro? Aí tá aqui, ó. Aí tá aqui, ó. Então, ao Romualdo falando. Diante dessa consciência, que você vai usar a autoridade que, Deus, que você tem, quando você está usando a autoridade que você tem e trabalha dessa maneira, o que, que vai acontecer? A igreja fica aqui. Eu começo a ilustrar o Romualdo falando. A igreja fica aqui. tá aqui a igreja, apontando para baixo. Mas isso aqui tá aqui. Ou ele deve ter falado invertido: o lado espiritual da igreja está lá em cima e o financeiro está lá embaixo. né? Ele deve ter falado assim. Vai puxar o material, aí o resultado vai ter. Talvez esse resultado material não surja. Nem seja visto, mas ele vai aparecendo, pouquinho, talvez imperceptível, mas ele vai aparecendo até que aquela igreja se torne uma base. A igreja começa a crescer materialmente porque houve um trabalho e não vamos ter nenhum problema material com essa igreja. Você vê que o bispo Romualdo ensinava os pastores a fazer a cabeça das pessoas, a fazer lavagem cerebral no povo seis meses. Seis meses fazendo corrente, dando, fazendo corrente com, com, com rosa, com sal, com arruda, com banho de descarrego, água consagrada, não sei o que das contas. Isso é barganha com Deus, meu irmão. Isso não tem nada a ver com igreja. A reunião que eles têm com pastores não é para ensinar a Bíblia para o pastor, não. Não é para ensinar a palavra de Deus para o pastor, não. É para cobrar oferta, é para cobrar aquecimento. Você vai ver ele falar aqui, vai falar mais ainda. O, muita gente comentando aqui, agradeço. O Anderson Araújo colocou assim: eu trabalhei é, com uma, na época de obreiro, que ele colocava os demônios todo domingo na frente dos obreiros. Engraçado. Que isso é só o diabo sabe fazer. O diabo se ajoelha na igreja. É muito estranho. Muito estranho. É. Eu peguei o envelope. Deus não me deu condições de colocar dinheiro. Era Deus para mim não dar dinheiro. É, era Deus para mim não dar dinheiro para eles, esses canalhas sem vergonhas, ordinários. Tá aqui, ó. O Felipe também colocou um comentário interessante aqui. Deus não é bruxo para pagar em troca de bênção. Quem tá falando isso aqui? É o neto do bispo Maceta falando. Deus não é bruxo para pagar em troca de bênção. Deus não precisa do nosso dinheiro. O que ele mais quer é a sua vida, a sua alma. Eu não dei um centavo por ele, dei minha vida, hoje eu sou prova viva disso. É verdade. É verdade. Tá aí. Aí, vamos lá, vamos continuar aqui, ó. O Romualdo vai falar mais aqui, ó. Deixa eu tomar um, um pouquinho d'água, beber uma aguinha aqui, com licença. Hum. Aí tá aqui, ó. Olha o que o Romaldo vai falar agora. Ele vai falar assim, ó. É... Quando vier uma campanha de Israel, olha o que ele vai falar aqui, ó. Digamos que 10% da igreja saia. Você sabe que na Universal, toda vez que tem uma campanha de Israel, tem aquela galera que vai embora. Tem aquela galera que sai da igreja. Tem aquela galera que não vai mais às reuniões da Universal, eles sabem disso. Eles sabem que tem gente que quando chega a Fogueira Santa sai, mas eles não estão nem aí para essas pessoas. Eles não estão nem aí para quem sai. Eles têm uma estratégia. Eles têm aquelas pessoas nas mãos. O Bispo Macedo tem gente que sustenta ele, de graça. O Edir Macedo tem gente para sustentar ele. Os bispos da Universal sabem que tem gente para sustentar eles. Que por mais que você fale tudo, denúncia contra hipocrisia, você coloque áudio, como esse aqui que o Romualdo falou. A minha intenção não é abençoar as pessoas, mas é fazer a igreja crescer materialmente. Você coloca um áudio desse, por exemplo, tem gente que fala assim: eu não quero saber, eu quero continuar olhando para Jesus. Essas pessoas, eles sabem, essa é fiel, ela vai pode falar o que quiser da de Macedo, pode fazer o que quiser, ela vai continuar dando dízimo, oferta, sacrifício, lavando o chão com a língua, limpando o vaso de cocô, fazendo tudo. Ela vai continuar trabalhando de graça para eles. Tem gente que eles sabem disso, eles sabem disso. Aí o Romualdo falou aqui: ó, quando vier a campanha da Fogueira Santa, digamos que saia 10%, o restante vai permanecer. Então ele sabe que tem gente que vai permanecer. Quando vier um problema de perseguição, não tem como dar errado. Problema de perseguição? Problema de perseguição, Romualdo, ou escândalo envolvendo bispos? que, por exemplo, foram condenados condenados por terem assassinado um garoto de 14 anos. Em Romualdo, a igreja de Jesus sendo perseguida porque o discípulo matou, queimou vivo e violentou sexualmente uma criança, Romualdo Panceiro. Isso para vocês é perseguição. Perseguição para vocês é descobrirem as nojeiras, as porcarias que vocês fazem aí dentro e divulgarem. Isso para vocês é perseguição. Perseguição para Romualdo Panceiro e para o Edir Macedo é botar a careta dele lá para dizer esse aqui é um estelionatário. Isso é perseguição para eles. Aí está aqui falando, pastor: não tem forçação de barra, aí vai arrebentar. Quer dizer, ele sabe que tem gente que não interessa o que aparece na televisão, não interessa o que seja falado no YouTube ou qualquer outro canal. Ela vai continuar adorando a imagem da instituição. Ah, bispo. Aí o pastor pergunta para Romualdo. Ah, bispo. E se não crescer na fogueira santa? Se não crescer? Ah, meu caro. O Romualdo responde. Ah, meu caro. Se não crescer, o que, que a gente vai fazer? Se não crescer? Você vai ser trocado, meu camarada. <laughs> Romualdo, Romualdo, você é demais, Romualdo. Você é demais, Romualdo. Você, Romualdo. Olha aqui, ó. Ele falando, bicho, se eu não crescer, você vai ser trocado, meu caro. Ah... O Paulo colocou assim: é o fanatismo religioso colocado na cabeça das pessoas através da exposição longa, a longa, a cultura de que eles são ungidos de Deus. É, não sei de, é verdade, é verdade, Paulo, com certeza. Não sei de qual Deus. É verdade, é verdade. Tem razão. Passar para as pessoas a ideia de que esses homens são intermediários, que esses homens são verdadeiros sacerdotes, sacerdotes dos Satanás bispo da Universal, todos eles são coniventes com o Edmacedo, Macedo todos eles, não passam de um bando de, de capachos do Macedo, aí depois sai sai da Universal e fica chorando amores por ele eu quero agradecer, eu sou muito grato ao meu bispo, a maioria dos bispos que saíram, abriram seus botecos abriram suas biroscas de aleluia seus botecos de aleluia seus botecos de, de grana, de dinheiro suas porcarias, abriram suas mesmas porcarias. Se você observar, a maioria dos bispos que saíram, saíram com a mesma sem-vergonhice. O cara, ao invés de estudar, o camarada, ao invés de se profissionalizar, ao invés de recuperar o tempo que ele perdeu, Acreditando nessa nessa patifaria de sistema, ele vai abrir um templo, vai abrir lá a igreja dos heróis, a igreja da fé da fonte, a igreja do não sei o que das quantas, a igreja da fé total sai pelo nariz, a igreja do Vou Arrebentar Explodir, a igreja do universo total. A pessoa inventa o negócio, sai e faz a mesma porcaria que o Macedo faz. Mesma bosta que o Macedo faz! Desculpa, com todo respeito, me perdoe quem está assistindo agora. Me perdoe se em algum estado do Brasil a palavra, essa palavra é, um, é uma palavra chula, não é uma palavra que significa. Mas eu fico indignado, meus amigos. Eu fico indignado como que eles conseguem e como que as pessoas ainda acreditam nele. esse final de ano vai ter gente que nem Natal vai ter. Não vai ter peru, não vai ter pernil, não vai ter Chester, não vai ter nada. Muito mal o um ovo cozido. Não vai ter nada. Não vai ter nada, vai ter que ir suco. Enquanto o maceta em Portugal bebendo vinho, comendo lá bacalhau. Enquanto os bispos estão comendo o melhor. É um absurdo isso. Faz, você vê como é que é o esquema, bota o cara na igreja, o cara para desenvolver o trabalho, para fazer o um trabalho para levar a pessoa no sexto mês a fazer a fogueira santa. E tem que crescer. Se ele fez 300 mil no mês, tem que fazer 400 mil na fogueira, 600 mil na fogueira santa. Se o mês da igreja, o mês, o cara está num templo, o templo dele é 100 mil reais ao mês. Tem um livro do mês, todo mês dá 100 mil reais. A fogueira santa tem que dar 300 mil, tem que estourar, tem que arrebentar. Aí o cara viaja, manda o cara para Israel. Aí lá em Israel eles vão para boate. Lá, em Israel, vai fazer pouca vergonha na Terra Santa, na Terra Santa, que chamam de Santa. A verdade é nua e crua. Goste quem não gostar, meu filho. Então, se você, depois do que você está ouvindo, você vai ouvir o Romualdo falar, você continuar assistindo os templos da Universal porque você gosta. Você goste sem vergonhice. Se você continua na Universal sabendo disso, você é tão cúmplice quanto eles. O destino de reservado para o Macedo é para você também. O mesmo céuzinho azul reservado para o Edir Macedo e para os seus comparsas está reservado para você. O mesmo céuzinho azul de ruas douradas. O mesmo céuzinho. Aí está aqui. O Romualdo fala aqui, ó. A Romualdo ironiza os pastores. Fala aqui, ó. Você tem que ser trocado, meu camarada. Ou mudou? Mudou? É o servo mau e perverso? É o que multiplicou? <laughs> Olha só. Hã? Até que tu vai, até, que, até o que tu tem vai ser tirado. E, e o servo que não cresceu, não desenvolveu, é o servo bom? Mudou agora? Agora dá para quem cresceu, para quem não cresceu e tira de quem cresceu? mudou hum? só na sua cabeça o que você espera se você não está desenvolvendo crescendo essa é a cobrança da fogueira santa você está sendo uma vítima de um grupo de que quer arrancar o que você tem questiona eles para você ver quer saber quem é o teu pastor quer saber o que que eles querem de você questiona eles para você ver o que eles vão falar com você Chega para o teu pastor e pergunta para ele quanto que é o mês da igreja, para ver o que ele vai falar na tua cara. Chega para bispo e fala assim: Bispo, que história é essa de bispos terem empresa? Só o bispo Jadson Egdon, lá de São Paulo, tem mais de 200 milhões como sócio de empresa. Ele é o que, laranja? Pergunta para ele, lá em São Paulo, se o bispo Jadson é laranja. O senhor é um laranja do Edir Macedo? Outros tantos bis que tem empresa no nome, que patifaria é essa, que pouca vergonha é essa. Pergunta pro Macedo, por que que tá gastando dinheiro com apartamentos milionários? E quanto tem o Breu que tá morando de aluguel? Pergunta pro Macedo, por que que ele tem plano de saúde? Tem hospital em São Paulo para rico, enquanto tem o Breu que tá fazendo tratamento médico, nem sabe quando vai ser chamado, tá na fila do CISREG. tá na fila lá do, do atendimento porque tá doente. Hum. Aí tá aqui, ó, Romualdo fala aqui, ó, o que que você espera? Você espera promoção? Que é isso que o pastor recebe na Universal quando bate a fogueira santa? Ele é promovido? Olha para mim aqui, você que tá me assistindo agora de qualquer local do Brasil, por favor, com todo respeito. Eu tive vergonha na cara, fiquei dois anos e meio tentando ser pastor. Quando eu entendi que a vida do pastor é essa patifaria, essa pouca vergonha, esse esculacho... Eu falei, não quero ficar no meio desse pessoal. Não quero. Não foi para isso que eu entrei. Mesmo meu tio me ameaçando, eu falei, não vou ficar no meio de vocês. Você tem que ter vergonha na cara. Você tem que ter decisão. Se você sabe que está errado, para que você está lá dentro? Ah, tô olhando para Jesus. Que Jesus, meu amigo. Jesus está fora da Universal há muito tempo. Não está lá na Universal, Jesus, meu filho. Jesus não aprova isso. aí o Romualdo ironiza você quer promoção? Só se, a, só se a gente não tiver por aqui o que você pastor espera? promoção? não meu caro não tem esse negócio não aí ele finaliza o áudio falando assim a sua obrigação é crescer a sua obrigação é crescer aí ele finaliza e fala assim vai arrebentar você está vendo aí? A obrigação do pastor é crescer em cima de você. A obrigação do pastor da Universal é bater meta em cima de você. Ele tá doidinho para ganhar décimo terceiro em cima de você. Tá doidinho. Eu tô falando isso com propriedade. Eu tenho propriedade moral para falar isso, porque eu tive vergonha sendo sobrinho de bispo e sendo pastor por cinco anos. Eu falei, foi suficiente para entender. Pera aí. Que história é essa do pastor ficar sendo cobrado, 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 como se fosse uma empresa? Tem que apresentar resultado, tem que apresentar resultado. resultado. Que resultado, rapaz? Resultado é a vida das pessoas terem conhecido a Cristo. Olha para a maioria dos obreiros com cara de depressão. É verdade. Tudo deprimido, tem até o branco que tira a própria vida. Se matou O um dia desse aí uma senhora de com 26 anos de, de, de obreira. Eu conversei com a filha dela, inclusive, tá até no meu WhatsApp. Tá com fogo no próprio corpo, uma obreira. Sabe por quê? Pressão. Bota o obreiro para pegar o envelope. Fogueira santa é o um inferno. Fogueira santa é o um inferno. As pessoas são colocadas naquela salinha. Não é, obreiro? Não é, obreiro? Você é colocado numa salinha lá atrás. Aí vem o emissário de Satã para falar para você: e aí, você vai ficar de fora? Como é que você vai ter moral para botar a mão na cabeça de uma pessoa se você não está na fé? tá na fé significa você tem que pegar o que você tem para se desfazer. Significa você supostamente apresentar um sacrifício perfeito. Supostamente. Que sacrifício perfeito? Ninguém é perfeito. O único perfeito deu a vida por você, obreiro. Quando você pega para fazer um sacrifício perfeito, cuspindo na cruz. E isso é uma coisa séria. Isso é uma coisa grave que está acontecendo até hoje. Tem gente honesta, sincera, que está recebendo um convite para ir para a Universal agora, para participar de Fogueira Santa. Vai ter clamor: o clamor da revolta. Revoltada é Satanás, meu filho. A palavra revolta quer dizer rebeldia. Procura no dicionário. O bispo manda você ser um revoltado para poder se aproveitar disso para você fazer uma loucura. Seja um revoltado, seja um revoltado, que revoltado é esse? Jesus não era revoltado, não, meu filho? Jesus não veio a esse mundo com revolta, não. Ele veio por amor. Você acha que eu estou falando uma balela aqui, uma, uma, uma mentira? Isso não é mentira, não, isso é coisa muito séria. Você que está me assistindo agora, de qualquer local do mundo, eu vou compartilhar o áudio do Romaldo eu estou mandando um recado direto para o bispo Romualdo Panceiro. Eu gostaria muito que você explicasse que áudio é esse. O que você quis dizer quando você falou que quando você sai para evangelizar, você sai para evangelizar, mas a sua intenção é fazer a igreja subir materialmente. Você não quer abençoar a vida das pessoas. O que você quis dizer com aquilo ali? Me explica, Romualdo. Explica para a gente. Me explica que o que, que você falou. A minha intenção não é abençoar as pessoas, é trazer um resultado para a igreja material. Me explica isso quando você falou. E o Macedo sabia disso. Será que o Macedo não sabia disso? Por isso que o Macedo chamou Romualdo de maior milagre. O bispo Macedo chamou Romualdo. Esse aí é o maior milagre. Ô oh, garoto bom! Ô oh, garoto! Esse é o meu garoto! Esse aí é meu garoto! <laughs> Esse é o meu garoto, claro, estorquindo todo mundo, arrancando o couro, a pele, bebendo sangue das ovelhas. <laughs> por isso que é importante que você nos ajude a compartilhar este trabalho. Você que está me assistindo agora, pessoal, por favor, todos que estão ao vivo agora, não se esqueça de deixar o seu like. Este canal já recebeu um bombardeio de tentativas de ser tirado do ar. Esse canal já recebeu um bombardeio de, de tentativas da Universal de ser removido. É o único canal do mundo com mais de 100 mil inscritos que fala a verdade contra a Universal. Não tem outro canal, tirando aí com abrindo a exceção do canal lá de, da África do meu querido irmão Tavares Armando que tem mais de 100 mil inscritos que fala somente da Universal. Esse é o único canal que traz fatos da Universal dos Bastidores. Não tem. Nenhuma emissora faz isso. Ninguém tem coragem de fazer isso. Até para me chamar para o podcast, você tem que ser corajoso. Quer me chamar para um podcast? Eu vou, mas esteja preparado para receber a verdade lá. Se você ficar de medinho. Me chama não. Não me chama, não. Não me bota para dar entrevista, me convida para canal, porque se vai me convidar para o teu canal, você tem que ter coragem. Tem que ter coragem, não né? me chamar, não, mas. Não, não, não tem isso. A verdade tem que ser dita e ponto final. Eu dei uma entrevista no canal do doutor Daniel Gontijo que é ateu. Ele é ateu. Ele é ateu. Me chamou para dar uma entrevista lá. E eu fico impressionado que um homem que é ateu teve mais coragem que alguns, que eu, inclusive, fui falar no canal de alguns dê entrevista, daqui a pouco o cara me liga. Ah, Davi, pelo amor de Deus, tira. Eu vou tirar a nossa entrevista do ar. Que eu tô com medo. Ah, vá, rapaz, sai fora, seu covarde. Sai fora, seu fraco. Que Deus você serve? Que discípulo você é? Que moral você tem para falar a verdade? Tá devendo alguma coisa para outros? Tô falando alguma mentira aqui? Tá com medo de de processo? Tá com medo de que de morrer? Que discípulo que você é? Ajude as pessoas a falar a verdade, rapaz. Ajude as pessoas a conhecer a verdade. O Evangelho é isso. O Evangelho é levar a pessoa a arrependimento e não a fazer a barganha com Deus que eles estão fazendo, não. Seja corajoso. Seja uma pessoa de palavra verdadeira. E eu quero dizer a todos vocês que a gente vai continuar. Com todas as lutas, com todas as dificuldades. Peço que você se inscreva no meu canal. Se inscreva, ative o sininho das notificações. Davi, eu tenho um áudio relato para enviar para você. Eu tenho um testemunho de vida para mandar para você. Me mande o seu relato. Me mande a sua história. Me mande o seu áudio relato. Você foi um ex-obreiro, Davi, eu fui um ex um ex foi um ex-obreiro, um ex-pastor trabalhei como foi funcionado a Universal, como eu coloquei recentemente uma entrevista com uma ex-funcionária lá nos Estados Unidos da Universal, corajosa. Corajosa, veio falar a verdade da vida dela, Tá vivendo a vida feliz agora, Tá muito bem agora, graças a Deus. Não foi amaldiçoada, não. Essa maldição dele não funciona, essa maldição dele só serve para eles. Só serve para eles. Se você está me assistindo e quiser ajudar o canal, Davi, como eu passo para ajudar o canal, para a gente investir em plataforma de maneira voluntária? Voluntária, eu quero no coração te ajudar. Eu posso fazer isso. Esse aqui também, esse WhatsApp aqui, 21 96529, é o Pix do canal. Ajuda a gente, pessoal. Porque eu vou poder a, a investir em plataformas, em aplicativos. Eu tenho que, às vezes, que comprar um acessório, ver gravar na rua. Comigo não paro, não, pessoal. Estou sempre fazendo alguma coisa. Nós precisamos de ajuda. Você que está fora do Brasil, quer ajudar o canal? Paypal, tá aí, ó. Paypal. Fale com Vieira@gmail.com Nos ajude, pessoal. Nós precisamos continuar, porque o império do Bispo Macedo é muito grande. Você não faz ideia da quantidade de dinheiro que esse homem tem. Ele tem hoje partido político. Ele tem hoje um banco. Ele tem emissoras de televisão. E, infelizmente, aqueles que falam a verdade, contam a sua hipocrisia, não tem nada, não tem ninguém. Só algumas pessoas que de vez em quando ajudam. Só algumas pessoas que chegam e falam assim: conta comigo. Conta comigo, a gente vai doar aqui um computador, vamos ajudar com um computador, com uma câmera. O que, que eu posso ajudar, Davi, para poder você continuar avançando com isso? Eu já dei muita coisa da minha vida lá esperando receber. Não é fazer marganha com Deus, não. É ajudar de maneira voluntária. Às vezes o teu familiar precisa de medicamento. Esse final de ano, sabe o que você faz? Procura na tua família alguém que está precisando de medicamento, de atenção da sua parte. Às vezes não é nada material, às vezes a é sua atenção que você deixou de dar porque estava socado na igreja universal. Então, faça isso. Compartilhe este vídeo nas suas redes sociais o mais rápido possível, para que todos possam, todos possam alcançar a verdade. Tá certo, pessoal? Olha, que Deus abençoe a todos vocês. Tá bom? Muito obrigado pela companhia dos amigos que estão comigo até agora. Muito obrigado por você que está me acompanhando aqui neste momento. Eu vou ficando por aqui durante a semana colocar novos áudios, novas entrevistas, novos de, é, é, documentários que eu vou fazer e esse áudio do Romualdo eu vou colocar lá no tique-tique Lá no sai Sabe o tique, tique Lá da China? Vou colocar o Tiki-Tique lá, você vai ouvir lá o áudio dele completo. Aí manda para ele e pergunta, Romualdo, explica isso aqui. Será que ele vai dizer que está fora de contexto? Será que ele vai dizer que foi editado? Será que vai falar, foi editado isso, está fora de contexto? Não sei. Se o Romodo quiser, Romodo, manda um vídeo que eu boto teu vídeo aqui no meu canal. Manda um vídeo, Romodo, eu boto teu vídeo no meu canal aqui. Eu quero convidar o Romodo a mandar um vídeo explicando esse áudio, que eu boto o vídeo dele no meu canal. Vamos ouvir as duas partes, vamos ouvir o outro lado. O que, que ele quis dizer com isso de a minha intenção não é abençoar as pessoas. Eu quero entender isso. Tá certo, pessoal? Deus abençoe a sua vida. Um grande abraço a todos vocês, uma ótima noite e até a nossa próxima entrevista, nosso próximo vídeo, pessoal. Tchau, fique com Deus. Um grande abraço a vocês. Muito obrigado. Tchau, pessoal.